Vocês pediram e o nosso querido Léo Stronda, nosso monstro, atendeu. Hoje é dia de treino com o Léo Stronda. Vem com o monstro. E olha só, Cariani tá com esse projeto aí de 120 dias. Eu quero um projeto pra mim de 365. 365 dias. Eu acho que é um padrão pra quem quer ficar monstro de verdade. É, exatamente. Só em 120 não dá, é muito rápido, né? Mas com 365 dias, como é que você fica, meu Deus do céu? Ah, eu fico grotesco. Grotesco, fica, né? Tá maior que o Jeff. E aí, quem apoia um projeto 365 dias pro Léo Stronda? 365, acho que é um ano é um tempo bom para um bodybuilder se tornar um atleta de verdade. É, você então, com essa genética abençoada, imagina. Eu sou abençoado mesmo, porque eu só como merda, não treino direito mais. Trabalha na noite? Trabalho com a noite, o dia inteiro virado, todo dia virado, e o meio metro não sai. Que a molecada gosta de treinar? Peito, né, então, mano? Então vamos pro peito, meu velho. Eu sou a voz da molecada, então vamos lá. Bom, é que hoje calhou seu peito, mas pode ser braço, pode ser costas, você que sabe. Então vambora. Vambora pro peito, treinei peito outro, vou treinar peito de hoje de novo, entendeu? Homenagem ao Léo. Beleza? Tamo junto. Blindão, blindão, blindão. Lembrando, né, Léo, que nós estamos na Academia Oxibori, que pra mim é uma das melhores academias do Rio, né? Do Rio de Janeiro. Se não, quiçá. Do Brasil, irmão, porque essa academia aqui, ela é fantástica. Como eu tava te falando ali, os aparelhos aqui, eles são reformulados por um torneiro mecânico muito famoso lá nos Estados Unidos. Ele vem aqui, ele olha o aparelho e traz aquele bicão de solda e muda o aparelho para ele ficar mais amplitude maior, aguentar mais peso. Então todos os aparelhos aqui são mexidos, eles são comprados já dessa forma, mas depois todos foram mexidos já, que eu sei que todos já foram mexidos, você pode reparar. Todos têm muita sonda escondida com coisa. Então, tipo, isso daqui certamente deve, uma hora deve ter saído fora, aí botaram mais uma prega, não sei o que, pra aguentar mais peso. Mano, aqui é fantástico, aqui é o santuário mesmo. Eu gosto de fazer uns exercícios do mesmo estilo que eu gosto, que é bíceps. Dois exercícios ao mesmo tempo. É legal, eu gosto. Então, vou te explicar o porquê desse treino. Eu tava numa fase de pegada monstro, show, evento, pá. Então eu fiquei um tempo sem treinar direito. Tava treinando duas, três vezes por semana só. Então agora eu voltei, firme, entendeu? Então eu não tô com a mesma disposição, mesma energia. Não tô conseguindo pegar os pesos que eu pegava antes. Até pra não se lesionar, né, Léo? Até pra não se lesionar, porque imagina. Eu rompo um peito aqui, fodeu. Acabou tudo. Seis meses parado, não dá. Léo, você é um cara da noite, entendeu? E você tem um puta shape e você tenta dar a medida do possível segurar o shape. Pra molecada que sai de rolê, qual a dica que você dá no que levar pra comer? O que você leva pra comer? Você leva um shakezinho? O que você faz? Ah, agora que tem essa barrinha da Integral, né, mano? Essa barra whey pesadona, brutona. Eu já deixo já umas 5, 6 no carro. Umas Darkness? Umas Darkness, barra Darkness. Boto no bolso. Segurança daquela revistada. O que é isso aí? Minha refeição vai ser apenas isso, não é armas, não é droga, isso é só uma refeição. Eu uso a Darkness pra viajar também. É bom, puta, é muito boa, velho. Quem come sabe. Chocolate amargo dela. É a que eu mais gosto. É a que eu mais gosto. Eu gosto mais de chocolate amargo também e a de pasta de amendoim. Muita cautela, à noite tira a saúde, não tem jeito. Não, é foda. Quem trabalha à noite sabe. À noite suga a sua energia, suga a sua saúde, você vai com a imunidade baixa sempre, entendeu? Então não adianta querer viver o mundo da noite
e vim treinar igual um bodybuilder profissional aqui que vai se ferrar. Autoconhecimento é a chave do sucesso, né, irmão? Você tem que conhecer seu corpo, saber quando que você pode pôr peso e quando que você não pode. Eu agora não tô podendo, mas o treino é bom, o treino só que é só um aquecimentozinho. Vai entrar pro treino agora, mas é mais ou menos isso. Sempre um drop set, bem muito levinho, bom, bom. Concentrado, segurando bem a contração. Delicioso. Vambora. Eu vi sua agenda toda hora. Se você não tava no presente da vida, você tava no show. Porra, foda, velho. Eu vou te explicar depois. Você acaba aí como é que é a frequência. Um que estica, um que esmaga. Fibra longa, fibra curta, vai enchendo de sangue, aqui ela espreme bem, eu acho gostoso. Muito bom. Como o Léo não dormiu e tá fazendo tudo em drop set, ele só vai colocar 40 de cada lado no drop set até a falha. E se tiver alimentado? Aí fodeu. E se tiver dormido? Aí fodeu. Aí tem pra ninguém. Já vi você fazendo melhor naquela máquina ali, com 60 de cada lado até a falha. Isso aqui 80 de cada lado sempre. Já vi. Era sempre, era de lei. Mas quem é rei nunca perde a majestade, meu irmão. Suave. Galera, conhece muito o Léo artista, figura pública. O Léo que é o líder da Maromba. Mas e o Léo de casa? O que você curte fazer nos seus pouquíssimos momentos de folga? Cara, meu hobby é um videogame e fazer amor, mano. Duas coisas muito boas, diga-se por sinal. Videogame, né? E amor. É o que eu, minha filosofia de vida de hobby. Tipo assim, você fala, pô, o Léo Livre vai pra festa? Não. O seu trabalho já é dentro da festa? É, então, nem sempre. Eu gosto de fazer as festas, mas nem sempre. Hoje em dia eu tô mais caseiro. Eu prefiro chamar uns amigos lá pra casa, entendeu? Ficar na piscina, montar um Nargas, ouvir um som, ficar jogar suave, um videogame. Jogar um videogame, fazer um amor. Pô, coisa legal. Suave hoje em dia. Porque eu já vivo na falha, mano. Mal ou bem, mas agora solteiro. Tá solteiro? Tô. Infelizmente ou felizmente, temporariamente. Porque o meu coração é mole, daqui a pouco eu me apaixono de novo. Acordei 8 horas da manhã, saí de casa às 9, cheguei no aeroporto às 10, embarquei às 11, cheguei em tal lugar, 2 da tarde. Trabalhou? Calma. Fui almoçar com o dono da loja, porque eu tenho essa, fazer essa média com a rapaziada, que mal bem eu tô lá por eles, então eu sempre gosto de tratar bem. Sempre saio pra almoçar junto, vamos almoçar. Às 3h30, 4 horas, estou de volta no hotel. Estou na primeira vez no hotel da cidade. O evento é às 6, ou seja, 4 horas da tarde no hotel, já temos que fazer nada. Toma um banho, come alguma coisa, sei lá, vai na piscina, mexe no telefone, se olha no espelho e já sai de casa. Sai do hotel. Vai pro hotel, 6 horas do evento. Chega lá umas 6h30, começa as fotos às 6h30, 7 horas, acaba mais ou menos umas 2, 3 horas de foto. Meus eventos, graças a Deus, são muito, muito bombados, 500, 1000, 2000, 3000 pessoas às vezes. Para a cidade, para a rua, muito bom. Mas aí tem o problema de ser umas 2, 3 horas de foto sem parar. Então eu saio do evento umas 9 da noite. Vou pro hotel, vou jantar. Umas 10 horas, 10h30, 11 horas eu volto pro hotel. 11 horas eu troco de roupa, academia. Chego na academia meia-noite, treino até 1 hora da manhã. Volto pro hotel, 1h30, 2 horas já tô saindo pro show. Show é 2h30, 3 horas, faço o show de 2h30, 3 horas até 4h30. 4h30 eu saio do show, vou bater foto com o pessoal do show.
Aí bato foto até umas 5 horas, 5 horas eu vou pro hotel, 6 horas tô no hotel já, tomo banho, troca de roupa, 7h30 tá saindo na van, porque é mais um dia, tudo de novo, a mesma coisa que aconteceu. Mas, tipo assim, é tipo um ciborgue, velho. Eu fico 3 dias sem dormir, literalmente, só trabalhando. E treino ainda. E treina? Nos dois primeiros dias eu aguento treinar, no terceiro já virado eu não consigo mais. O primeiro eu treino, no segundo virado eu consigo treinar, no terceiro eu já até tiro o pé da acelerador pra não dar merda. Nossa, um pininho declinado, tesão, delicinha, você vai sentir um meio tarde. Bora. Eu tive um menino treinando, velho. Você tinha uns 18 anos, acho que no máximo. Aonde? E você, não, nos vídeos, já viu você treinando. Com quantos anos você começou a treinar? 14. 14 anos? Com 16. Você não tinha medo daquele mito de se você começasse a treinar cedo, você ia ficar pequenininho de altura? Eu já era pequenininho. Esse que era o problema. 14, 15 anos, eu tinha 48 de altura. Caramba. Eu era nem pequenininho, anãozinho, mano. Aí eu falei, porra, preciso crescer, mano. Nem que seja pros lados. É, falei, pô, vamos olhar. Aí eu fui pra academia. Com 14 anos? Já na minha cabeça. Pô, então eu vou ficar forte. Aí meu pai me levou logo em seguida no médico, mas falou, pô, a melhor coisa que ele fez é academia mesmo. Vai tirar os hormônios, daqui a pouco ele cresce. Tá só demorando, mas daqui a pouco ele cresce. Aí cresceu. Já cresceu mesmo, né? Pegou uma altura boa. É normal, com 7'7". Em compensação, com 18 anos já tava shapeado, já. Não, com 16 anos... Já tava causando? Tinha um bodybuilder da gringa treinando na minha academia. Ah. Eu enchi o saco dele um ano inteiro pra ele me treinar. Ele falou assim, ó, se ano que vem você estiver treinando aqui, eu te treino. Fiquei um ano fazendo tudo que ele fazia. Ele fazia assim, eu ia lá e fazia. Ele fazia assim, ia lá e fazia. Aí um ano depois ele falou, então vem, vou te treinar. Aí ele cozinhava pra mim, buscava na escola. Virou o pai da musculação pra você? Virou meu irmão. A gente faz aniversário no mesmo dia, 5 de julho, eu e ele. A gente virou melhor amigo. Você faz dia 5 de julho? Eu faço dia 4 de julho. 4? Dá pra fazer a festa meia-noite. Caralho, maneiro. 4 de julho. Pô, irado. Vamos formar, canceriano. Tudo coração mole. Tudo coração mole. Tudo coração mole. Cara de mal, mas coração mole. Cara de mal, mas coração. Cara de mal, mas coraçãozinho, ó. Fraqueja. Aqui, ó. Aqui tá o supino comum, ó. Pum. Aí o que ele faz? Ele tira essa amplitude aqui, ó. E não judia, mano. E não judia. Os bodybuilders têm medo dessa parada. Medo ou timidez, não sei. Ou ego. Não sei se é egocentrismo de pulmão. Eu sou bodybuilder, você puxa ferro. Eu não quero falar na televisão. Só que, cara, a gente tem que entender que o mundo mudou. O mundo mudou, entendeu? E como é que a pessoa vai poder ter aquele físico do bodybuilder como ídolo se ela não consegue nem encontrar ele? E as fibras tá como, Matheus? O menino não come as fibras dele, tá como? Como é que tá? Nem comi hoje, filho. Tomei um whey, papo reto. Eu sei. Tomei um whey com hipercalórico. Eu acredito. Menino, você sempre quis ser bodybuilder, né? Você nunca quis, por exemplo, ser um men's physique. Eu vi, acompanhava, você já queria ser monstro mesmo. Há 11, 12 anos atrás, não tinha essa moda. Não existia men's physique ainda. Só tinha bodybuilder. Só bodybuilder. Quem fazia musculação era pra ser um shape agradável de praia. Ou monstro. Terceira idade de saúde. Ou pra ser bodybuilder, não tinha outra escolha. Eu não queria ser o carinha da praia. Eu era baixinho. Eu surfava bodyboard. Pra mim, minha altura era ideal. O pé de pato ficava só o pé de pato na água. Eu vim embora, entendeu? Você falou assim, eu quero ser diferente. Eu quero ser diferente. Então, quando eu entrei na academia, eu vi uns malucos que na época eram foda, 45 de braço. Eu falei, caralho, esses malucos são foda. Preciso ser assim. Aí chegou, porra, peraí que eu perdi a concentração aqui. Caralho, muito gostoso. Olha. Volta. Voltando. Nem sei onde eu tava. Naquela época, não tinha essa moda, então a gente não postava foto sem camisa ou treinando na academia. Era até proibido bater foto na academia, tinha aviso. Não podia bater. Antigamente, criança. Não podia nem bater foto. Então, quando eu fui bater minha primeira foto de regata com uma munhequeira, eu já treinava há mais de 4 anos. Eu já tinha meus 42, 40 de braço, entendeu? Então as pessoas falam, caralho, o moleque cresceu do nada. Porra!
com bomba é mole. Só que eu já tava treinando há 4 anos. Não, 14 anos de idade é muito novo. Muito novo. Primeiro, a gente já tem a evolução muscular e hormonal natural da adolescência para a fase adulta. Os 14 anos. Com verdade. Normal. A pessoa já cresce. Os hormônios lá em cima. Já cresce, né? Na verdade. O ser humano já cresce normalmente. Porra, ainda treinando. Com 16 eu já entrei nesse mundo obscuro também. Aí foi embora. Aí já era. E o que que você acha dessa molecada, amigos nossos em comum, que usa pré-treino pra ir pro rolê? Não, eu não gosto. Pra mim não, assim, minha opinião pessoal, não sei a sua, Léo, nem perguntei a sua. Mas pra mim, pré-treino tem uma função. É uma função fisiológica, metabólica, pra fazer a diferença no seu treino. Então, se você usa um pré-treino pra ir pro rolê, é porque você não aguenta o rolê. Entendeu? Já começa por aí. Se você não aguenta o rolê, vai dormir. Porque eu sou de uma época que eu aguentava o meu rolê, eu treinava pra caramba. Entendeu? Que eu sou macaco velho de treino, ia com shape foda pro rolê, só água. Que eu ficava na água. Eu, Carlão, sabe disso, Carlão, nosso chefe, mesma coisa. Então, quem não aguenta o rolê, não precisa tomar pré-treino, tem que ir na água e acabou. Pré-treino é pra fazer isso aqui, ó. Ao menos que você seja gigantesco, monstruoso e fale, meu amigo, com pré-treino ou sem pré-treino, eu tô grande. Aí vai. Finalizado aqui, galera. E a gente tá aproveitando aí a oportunidade de poder treinar com o Léo. Se o Léo pudesse, ele estaria mais vezes, mais tempo com a gente no canal. Mas a rotina dele é absurda. Mas esse ano vamos marcar. Vamos. Pelo menos uma vez a cada 2 meses tem um videozinho lá. Pô, ia ser top. Entendeu? Pensa num quadro aí seu pra galera. Já pensou? Já pensei em alguns. Pô, legal, hein? Ia ser muito louco. Já pensei em alguns. Vamos juntar a rapaziada toda pra fazer uma parada legal. Pô, legal. Léo. Vou fazer uma pergunta pra você, uma coisa que te incomoda, né? Uma coisa que você faz, pô Renato, isso me incomoda. Só pro pessoal entender um pouco da sua personalidade. Cara, eu sou um cara muito paciente, cara. Assim, é difícil uma coisa me incomodar, entendeu? Você não tem algo específico que me incomode, né? É difícil pensar assim rápido. Você é um cara difícil de tirar do sério, vamos dizer. É difícil. Mas então uma coisa que te agrade, que você fala, puta, isso me faz bem, Renato. Porra, cara, a motivação do meu dia a dia, mano, é ver as mensagens, né? A galera que chega em mim nos eventos e fala, porra, Léo, queria te falar uma parada. Eu tinha 145 quilos, era obeso, minha saúde estava fugida, tinha problema de coração. Graças a seus vídeos, graças à sua motivação, às suas fotos, hoje eu tô aqui, 80 quilos, saúde recuperada, meu shape tá ótimo, minha família tá super feliz que eu consegui dar essa volta por cima. Obrigado por tudo isso, mano. Isso é bom demais, né, cara? Isso mata, mano. O pessoal às vezes não sabe, a gente recebe muito direct, a gente não responde, mas lê, né? Eu leio alguns. Com o meu é muito, né? Mas é. Eu leio alguns. Mas, mano, esse bagulho de interpessoal, internet, esquece a internet, entendeu? É mais a parada de tipo, você olhar, o cara olhar no meu olho e dizer do fundo do coração dele que eu ajudei ele de alguma forma, tá ligado? E eu, porra, eu fico tocadão com esse bagulho. Eu fico, porra. Isso eu acho que é o melhor presente que você recebe até quando você tá num evento, né? Melhor. Não tem dinheiro que pague, não. Isso aí é muito foda. Fazer a diferença na vida de alguém é a melhor coisa do mundo. Pô, legal. Léo, valeu pelo treino, irmão. Obrigado, você. Obrigado, viu? Rapaziada, fiquem ligados. Integral Médica, é isso daí. YouTube/Integral Médica. Vem com a gente, vem com o time Darkness. O melhor time do Brasil. A maior suplementadora desse país, tá? Vem com o monstro, pode confiar. Já tem mais vídeo nosso. Acompanha o canal aí que tem vídeo desses monstros todos. Giga, Bruno Moraes, Fabiano, Cariani, Jeff, Bond, James Bond, o maior de todos. Moleque grave. Horse, menino cavalo. Horse, menino cavalo, meu brother. Horse. Beijo pra você, moleque. Obrigado pelo carinho de sempre. Nosso e é isso aí. Nosso Thiago Lins aí na frente. Thiago Lins, o menino tríceps. Caralho. É nóis, tamo junto. Valeu. Valeu. Vamos comer? Vamos. Vamos almoçar? Vem. Vamos. Trouxe um cara ali. Que eu acho que é ele. É o Renato? Não, esse daqui, ó. Acho que ele vai comer um pouquinho hoje, hein. A cozinha tá boa hoje? Tá, tá boa, a cozinha tá com os três tá cozinheiros perfeita, aí? Tá perfeita, tá sim. Olá, meninas. Hoje eu tô sem fome. Ô, querido, então, prazer. Ô, obrigado, viu? Tudo jóia? Tamo junto. Bom, vamos, tudo bem? Fique à vontade. Vai dizer que isso aqui não é a coisa mais linda do mundo. Então é isso aí, rapaziada. Canal da Integral Médica bombando, tá? Isso é só o começo.
se inscreve no canal, deixa o seu joinha, ativa as notificações do sininho para acompanhar todas as novidades. Vem com o Monstro, o Cariani tocando esse projeto como ninguém. Muito obrigado por tá isso, Cariani. Aqui, cara. Tá bom? Tá bem, vamos anabolizar aqui. Valeu, rapaziada. Você tem a nossa força.